Oi, tudo bem com você? Eric Risato do canal O Som do Cassete. Se usufruísse, regulando eu te enxergava. No tablet toca violão, quero ver tocar trompete. Dá pra ver o vídeo no dormitório, no divã e no toalete. As postagens fornecem pra nós entreter nesse CD. Dá pra defender as melodias, acordam até um vasto hemisfério, desadormecem até um vasto cemitério. Esse sujeito faz o quadro por onde anda, tem umas melatopeias brandas. E no episódio da Rádio Carente seria se tornar um estádio. Eric Risato do canal O Som do Clipes, composições e criações pra nos contentar e recrear, suaves que nem aeronaves. O natural dele estampa, realizar entrevista, desenhar lives na rádio, não é estádio ou eládio. Vou idolatrar apenas o seu ofício, não é desperdiçamento nem desperdiçamento. E diversos maior parte